Salve galera, boa noite. Salve rapaziada. Estamos aqui na Araporã, no posto Décio. Galera, quem vem aqui, procura esse homem aqui para tomar banho no banheiro aqui. Água quentinha, hein? Esse aqui é o senhor Donizete. Fala aí, senhor Donizete. Manda um salve para toda a galera aí, para todos os caminhoneiros do Brasil aí, vai. Fala aí. Aí é só vem aí para me liberar vocês. A ficha. Ah, não, vai que a ficha. É pra liberar a ficha, aí, viu, galera? Não é? A ficha, a ficha. Nada mais que a cê ficha. Você vai chegar aqui no posto Décio, vai entrar no banheiro. Ô, libera aí pra mim. A ficha. A ficha. Nada mais que a ficha. A ficha aí, tá vendo aí, galera? Pra tomar banho. Gratuito ainda, né, não, Donizete? Um cafezinho é bom. Um cafezinho é bom. Não, eu vou mostrar pra vocês aqui, galera, como é que o homem trabalha a noite inteira aqui. Vou mostrar o ritmo que ele trabalha aqui no banheiro aqui, ó. É bem animador, cara. Sempre a feliz ficha. Assim. A ficha, liberar a ficha. Olha aqui, cara. Ó. Tem que pensar com ficha, não. É. A mamãe passou o talquinho, ficaria aqui só sair, tá nada não, hein? Olha aqui, galera. Ó. Quem é animado é ele aqui, viu? Chega aqui no posto aqui, galera. Só chegar aqui de boa, aqui, ó, procurar, ó. Procurar ele aqui, ó. Aí, ó, tá cheio de banheiro aqui, ó. Poço Décio aqui no Araporã. Olha aí, ó. Show de bola, show. Olha aí, amiguinho, tá peladão, é? Pode liberar pra você? A ficha, viu? A ficha, a ficha. Aí, ó, chega aqui, ó, pede pra ele, ele libera o chuveiro pra você e tudo que ele bom. Libera o banheiro, ó. Libera a ficha, né? Uhum. Até o Curupira já tomou banho, tá cheirosinho, oh, tá top de linha, só o Todd, só o ouro. Olha lá o rapazeiro andando mijando a minha peça no moído, cara. E é aqui, ó. Ritmo de. Ritmo de. Como é que é o ritmo de. Peça junina, galera. É isso aí, galerinha do moído, tamo aqui, ó. Olha aqui as cozinhas top aqui, galera. Ó, se liga, ó. Vou mostrar pra vocês aqui as cozinhas top, ó. Posso descer aqui, tem umas cozinhas pra vender top. Olha aí, ó. Ó. As cozinhonas, tudo pra vender. Ó. Que top de linha. Tem vários tamanhos, vários modelos. Essa daqui que é maior, ó. Oh, acho que já cabe a geladeira. Não é envernizado, isso aqui é fórmica. É sim, ó. Passa um pouco, vê. A forma que ela é lisa assim mesmo. Top de linha, galera. As cozinhas aqui é a casa de acessório. E ali é o posto de abastecimento ali, ó. Top de linha. Vou dar um chego aqui no Décio, aqui no Araporã. Tem toda essa mordomia aqui, ó. Tem um lugar ali que faz os bonés ali, ó. Lá na frente é o restaurante, as bombas. Vou comer um peixe desse aqui, ó. Vou fazer um peixe desse aqui pra dar uma barriga. Aí, galera, nós vamos brincar de pescar aqui agora. Pensa no deriado. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Ai, galera do ruído. É nós que tá envolvido. E o Curupira só fica falando com a mãe dele. Mamãe, mãe, ela não sai do mamãe, celular. Mamãe, me buia. Me buia, mamãe. E amanhã nós já vai acelerar aí, ó, pra ficar só o Todd. Saímos cedo de Araraquara aí. Encontramos a Rândia Tenebrosa, mas não encontramos o Vaguinho, é, viu? Deve ser que veio pelo outro destino, né? É, desviou a rota ali e não deu pra gente mas ver. Mas um dia nós vemos, só tem fé que nós vemos. Falou, galera. Boa tarde, boa noite pra vocês aí. Que Deus acompanhe cada um de vocês aí também.
E amanhã cedinho já vai estar de boiando aí, acelerando o carrão de ponta a ponta aí. Foi, tio. Vai acompanhando aí, galera. É. Deixa o like nesse vídeo aí, comentário e só o top. Só o ouro. Curupira e mal assombrado nativa aí. Já, pô, nós de novo. Nós de novo. É. Falou, galera. Tudo em mão.